Você sofre com bruxismo? Bem, o bruxismo ele é o ato involuntário de ranger ou apertar os dentes, mais especificamente durante o sono, podendo causar dores na sua mandíbula, dor de cabeça ou muscular e levar até mesmo o desgaste dentário. Vou mostrar para vocês agora, bem rapidinho, a diferença entre a placa de clareamento que nós usamos e a placa mio-relaxante para o tratamento de bruxismo. Observem que a placa mio-relaxante ela tem uma espessura muito maior do que a placa de clareamento. Assim, ela protege mais ainda os seus dentes e alivia mais ainda a tensão da mandíbula. Cada placa é personalizada através da moldagem e modelo anatômico, de forma exclusiva, para se ajustar perfeitamente à sua boca, proporcionando conforto e proteção durante o sono, aliviando a dor e prevenindo danos aos dentes. Garanta sua placa mio-relaxante agora mesmo e durma tranquilo.